eu só tenho a agradecer as minhas companheiras de equipe, da seleção, ao treinador também, que confiou e me convocou. E estou muito feliz, além do título, ter conseguido o prêmio individual. Nesse torneio a nossa qualidade técnica prevaleceu, estou satisfeito e com certeza o nosso time vai crescer nas próximas competições. É nossa obrigação ganhar dentro de casa, pelo tamanho do Brasil, pela expectativa que a gente faz.